Diretor Adjunto PSIC HTT, decisão tribunal asli decisão Hotu-Hotu, IHA Timor-Leste. Relaciona ho decisão Tribunal Distrital Dili aplica tirba arguido nansia iha caso ilícito ba droga. Diretor Adjunto PSIC Adino Nunes Cabral Hateten, decisão tribunal nian nudar decisão nebe asliu decisão Hotu-Hotu, iha estado de direito Hanesan Timor-Leste, tamane husuba publiku iha obrigação atu cumpri decisão tribunal nian nonia Hanesan autoridade polícia hatene executa ordem no cumpri lei. Hanesan diretor adjunto haula iha competência para tu comenta ba decisão tribunal nian. Decisão tribunal ne asliu decisão Hotu-Hotu. E ita soia obrigatório para tu cumpri decisão nebe tribunal atu. Anesan autoridade polícia, sua tene, executa e cumpre. E a me respeito, ira. Minha decisão tribunal. E o contexto do Estado de Direito, decisão não é asliu, mas decisão tribunal. E Estado de Direito, halo ema, a tu cumpre. E Estado de Direito, halo ema, a tu aplica lei, tu ir lei. E processo, decisão não é tribunal, a tu, ba aplica essa medida de coação. Laos katak ne, processo não termina de hora. Mas o processo foi rahu. Processo foi investigação foi iniciar. Foi começar lá. Leduni, nem é o princípio de presunção inocência e tal, tudo tem que assegurar o segredo da justiça. Para ele assegurar o processo de investigação em andamento. E a usba, outro, e tal, tudo, a tu labele a especulação para ita labele no fim. Prejudica ou abalar o processo de investigação. E há o contexto de ané, ao respeito da língua processo, o princípio de segredo da justiça, e há o apoio a tudo. Colher para aquilo também, ané, que está onde há uma fase de investigação criminal, e é muito tudo tem que respeito para o processo, né, também é descoberto verdadeiro material. E está respeito na parte, princípio da presunção, inocência. Agora, a nessa é público, dúvidas da nene público nenhuma anuin, mas se é processo norma processual neve ita adopta, só Ministério Público é competência quando a tu recorre a tu alo recurso e alteração da medida de coação, nem competência Ministério Público nem que autoridade de polícia, se lá é competência a tu tamanha é questão, nem cabe ba competência titular basan penal Ministério Público. Diretor Adjunto PSIC Nemos, husuba publiku atu labele halo especulação para labele confundi ka prejudica abalar ba processo investigação. Hilario Guzmão, Tito Silva, GMN.